Os sites de compras coletivas e o e-commerce podem ser grandes aliados das PMEs. Para falar sobre esse assunto, o Portal HSM convidou Henrique Campagnoli, que é especialista em e-commerce e diretor comercial do site O Barato da Cidade. Henrique, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço. Nós conversávamos antes do início da entrevista sobre os sites de compras coletivas como grandes ferramentas de marketing para PMEs. Você poderia discorrer um pouquinho sobre esse assunto, por favor? Na realidade, é extremamente importante para qualquer empresário que está iniciando sua trajetória no mundo dos negócios ter uma ferramenta de marketing, ter uma divulgação para atrair novos consumidores. E isso faz com que o site de compras coletivas, por ser uma ferramenta extremamente barata e potente de marketing massivo, ele consegue atrair um público enorme de pessoas para dentro do estabelecimento sem gastar muito dinheiro com isso. Coisa que você não consegue fazendo uma divulgação em mídia, seja televisão, rádio, campanhas de outdoor nas cidades, enfim. Você, como especialista em e-commerce, recomenda para as PMEs o uso do e-commerce aliado a um site de compras coletivas? E por quê? Não seria simplesmente mais fácil aderir ao e-commerce? Não necessariamente, porque são duas coisas totalmente distintas. O e-commerce ele vai agregar sim valor ao produto. Ele é uma ferramenta barata. A ferramenta que faz o e-commerce ela é barata. Você consegue, desde que tenha uma estrutura de logística para entregar o produto, enfim, vender pela internet, você consegue sem dúvida. Mas o grande diferencial das compras coletivas, como eu disse anteriormente, é o poder que ela tem em si, pelo número de pessoas que visualizam as ofertas todos os dias nos sites de compras coletivas. Então é bem diferente, você não consegue lançar uma oferta e atingir o mesmo número de pessoas que um site que já está no mercado desenvolvendo ofertas diárias consegue trazer para você. Então, você paga um valor extremamente inferior a outras propagandas offline e consegue trazer pessoas que você não teria esse poder fazendo por conta própria, além de estar divulgando para milhares de pessoas todos os dias e a questão da sua marca está sendo divulgada todos os dias em todos os sites de compras coletivas. Além dos sites de compras coletivas, do e-commerce, quais são as outras ferramentas que os pequenos e médios empresários ainda não usam com frequência e que poderiam ser facilmente agregadas com grandes benefícios para as PMEs? Ferramentas digitais. Tem, na realidade, inúmeras ações que um PME pode utilizar para poder angariar clientes e expandir os seus negócios. Uma das ferramentas com custo bastante acessível é contratar. Existem várias agências de marketing digital. Elas podem fazer o seu posicionamento orgânico no Google. Então, você coloca, escolhe palavras-chave. Coloca essas palavras-chave, de repente lançando um blog. Você monta um blog do seu estabelecimento e coloca conteúdo de diversas maneiras, todas ligadas ao seu modelo de negócio. O Google automaticamente capta essas informações que você coloca no seu blog e toda vez que pessoas procuram essas palavras-chave, vão fazendo o seu posicionamento orgânico no Google, saírem da décima página para a nona, oitava, enfim, até estar na primeira página. Isso não tem custo absolutamente nenhum para se fazer. Obviamente, você precisa de um especialista, principalmente no início, que seriam essas agências de marketing digital, para dar uma assessoria e fazer com que você não gaste dinheiro com o Google e coloque a sua empresa pelo menos na primeira página, em primeiro lugar. Tem também o AdWords, que é a ferramenta paga do Google, onde você escolhe as palavras-chave e você paga por clique, 5, 10, 15, 20 centavos, você escolhe quanto você quer pagar, mas tudo isso começa a ficar um pouco mais complexo e de repente você vai investir um dinheiro muito pesado nisso, porque são muitas pessoas que clicam nessas palavras-chave. E uma ferramenta muito importante que o pessoal tem utilizado muito com bastante resultado são as redes sociais, principalmente o Facebook e o Twitter.
além do Orkut. O Orkut ainda está sendo bastante utilizado também. Mas as redes sociais e o posicionamento orgânico no Google são ferramentas gratuitas que você consegue expandir o seu negócio em um curto espaço de tempo. As PMEs aqui no Brasil ainda usam pouco esses novos recursos tecnológicos e de tecnologia móvel? Ainda sim. Na realidade, está crescendo, obviamente. A internet, costumo dizer que a internet é mágica e o pessoal está descobrindo isso, mas ainda tem muito campo, ainda tem muito espaço para ser trabalhado em cima disso. Quem vai começar, por exemplo, trazer o e-commerce para o seu negócio? Quais são as dicas que você daria para essas PMEs? Iniciar principalmente com o pé no chão, fazendo uma pesquisa muito bem realizada no seu segmento. Qual é o tipo de produto que os clientes estão procurando através dessa pesquisa? Contratar uma empresa especializada em marketing digital, principalmente em marketing digital. Eu não digo uma agência de publicidade, eu não digo nada assim astronômico, mas uma agência onde você não gasta muito dinheiro para te dar uma assessoria na questão digital, para você adquirindo conhecimento, divulgar, e depois dessa divulgação de pelo menos uns 15 ou 30 dias ali fazendo divulgação, causando aquela ansiedade no seu espectador, no seu cliente, aí sim lançar o portal. Você já vai conseguir lançar o portal de uma maneira diferenciada. Obviamente, localizar principalmente com amigos, empresas especializadas, numa relação de e-mail marketing forte, para você elaborar as peças de e-mail marketing e mandar para os e-mails das pessoas. O e-mail marketing, querendo ou não, apesar dos inúmeros spams que nós temos hoje, o e-mail marketing bem feito é uma ferramenta também extremamente poderosa para isso. E falando especificamente do e-commerce, tem algum cuidado que é fundamental? Sem dúvida. Principalmente você demonstrar a segurança, a credibilidade da sua empresa para o seu consumidor. E um dos pontos-chave, na minha opinião, é você contratar um gateway de pagamento linkado a uma grande empresa. Por exemplo, o UOL, o Buscapé, o Itaú, eles têm ferramentas, seja o PagSeguro, pagamento digital, são gateways de pagamento onde o cliente sabe que tem uma empresa grande por trás e todas as transações financeiras estão sendo seguras. Ele vai saber que ele pode colocar o número do cartão de crédito dele lá, que não vai ser clonado, e tem a garantia de uma empresa grande por trás. Isso já demonstra a preocupação que você tem em relação à credibilidade da sua empresa para o seu consumidor. O seu site, o Barato da Cidade, foi lançado em outubro do ano passado. Ele atua em 5 cidades. Isso. É um site de compras coletivas, né? E já tem 50 mil visitas diárias por dia, né? Você acha que esse sucesso todo foi conseguido principalmente por quê? Nós temos alguns fatores. O primeiro é elaborar muito bem as ofertas, achar parceiros que atendam a necessidade e consigam dar um atendimento, prestar um atendimento muito bom para os clientes, com estrutura principalmente física para atender. Não adianta nada você fazer uma oferta em um restaurante que tem 6-7 mesas e vender 2 mil vouchers. Vai ser ruim para o site, vai ser ruim para o parceiro e principalmente para o cliente. Então nós procuramos focar ofertas boas com parceiros bons que vão atender as expectativas. Segundo, análise de mercado, planejamento, tanto é que nós iniciamos na cidade de Campinas, fizemos São Paulo, o interior de São Paulo e daqui direto para o Nordeste, para Recife e Fortaleza, porque nós vimos um enorme potencial que tem o mercado de lá. E realmente o mercado está crescendo muito e o Barato está com um planejamento muito forte de expansão a curto espaço de tempo para estarmos aí presente pelo menos em quase 100% dos estados nacionais. Os sites de compras coletivas são uma novidade, mas parece que eles vieram para ficar. Sim. Quais são as coisas, as novidades? Qual é a evolução? O que vem aí de novo em relação aos sites de compras coletivas, diferente do que já existe?
Na realidade, a inovação, você sempre tem que buscar inovação a cada dia. O mercado é muito dinâmico, o mercado da internet é extremamente dinâmico. Um mês são anos no mercado offline. Mas você tem que buscar inovações, atender o seu público de maneira diferenciada. Surgem milhares de sites de compras coletivas diariamente. Hoje, o número tá passando de 2 mil empresas de sites de compras coletivas no Brasil, mas só aquelas que realmente terão estrutura, com foco principal no crescimento do negócio, são as que vão ficar. Lógico, o mercado ele vai passar, é um mercado extremamente novo aqui no Brasil, iniciou em março do ano passado, completando um ano e um mês, e ele tá passando pelo seu pela característica normal de ajustes e acertos e tudo mais, mas a grande novidade está por vir ainda, que é você conseguir atender o público que não tem ainda a condição de realizar a compra pela internet de maneira normal, com o cartão de crédito ou a transferência eletrônica, que hoje é o que está no mercado e é o que a gente está buscando. Tá certo, Henrique. Muito obrigada pela sua entrevista e pela sua participação. Eu que agradeço, Patrícia. Portal HSM, o melhor conteúdo de gestão.